Olá pessoal, aqui quem fala é Ana e sejam muito bem-vindos ao canal. E é o seguinte pessoal, hoje eu vou fazer um videozinho de comparação, tá? Das câmeras entre o iPhone SE 2020 e o Galaxy S10e, tá bom? Então é isso, espero que vocês gostem desse vídeo, tá bom? Já aproveita e dá o like aqui no vídeo, se inscreve no canal aqui embaixo. Me segue lá no Instagram, que é Ana Reinert com dois As no final do Ana. Seja membro do canal, entra na minha lojinha do Magazine Luiza, entra na minha lojinha da Amazon e entre no grupo do Telegram do canal, tá bom? Tá tudo aqui embaixo na descrição, ok? Então é isso, gente, e bora pro vídeo. Bom, então, pessoal, essas são duas selfies, tá? Com baixa iluminação, né? Com a luz do meu quarto, tá bom? Então, como vocês podem ver, essa é a diferença dos dois smartphones. Nessa foto aqui, né, tava um dia nublado, mas eu tirei de frente para uma janela, tá? Então, como vocês podem ver, ficou bem diferente, tá bom? Nessa fotinho aqui também, né, foi tirada ao ar livre, mas meio que contra a luz um pouco e com um modo retrato na câmera frontal, tá bom? Essa fotinho aqui, né, eu tirei do céu. Como vocês podem ver, tava um dia bem nublado, né? Mas, enfim, né? Eu queria ter tirado com dia de sol, mas ok. Essa fotinha aqui, né? Foi tirada dentro de casa também, tá? Uma luz um pouco, né? Da janela, tá? Bom, pessoal, então esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? E é isso. Eu vou ficando por aqui. Tchau e até o próximo vídeo.